galera, tudo certo? Mais uma aula de Power BI aqui e hoje a gente vai te ensinar a converter minutos em horas dentro aqui do Power BI usando o Power Query, beleza? É muito comum você pegar uma coluna, por exemplo, que está em uma unidade e ter que converter. Eu pego uma coluna que tem, por exemplo, 100 minutos e quero transformar isso para um formato de hora no Power BI. Como que a gente vai fazer isso? É isso que a gente vai ver aqui nesse vídeo, beleza? Então a galera da edição vai rodar a vinheta e a gente vai cair de cabeça aí no conteúdo. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal. Eu sou o Lucas, sou professor de Power BI da Atuar. É um prazer estar aqui conversando contigo. Antes de entrar no conteúdo, a gente vai ter que fazer alguns alinhamentos, como sempre. O primeiro é que o nosso material desse vídeo está na descrição para você baixar. Então você vai clicar lá e baixar o material para acompanhar na prática com a gente, beleza? Além disso, a gente deixou um mini curso disponível para você aqui também, para você praticar ainda mais, tranquilo? Então se você quiser baixar e aprender num mini curso gratuito aqui com a gente recomenda demais que você faça isso também. E também, não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal se você quer receber pelo menos 4 aulas de Excel ou VBA ou Power BI toda semana de forma 100% gratuita, beleza? O que a gente vai fazer aqui, galera? A gente vai primeiro importar uma base de dados, tá? E depois a gente vai começar a tratar essa base. Então, o que eu vou fazer? Como sempre a gente faz aqui, a gente disponibilizou essa base para você. Você vai vir aqui no obter dados, na setinha, ó. Então eu vou clicar aqui bem nessa setinha aqui do obter dados. E aí eu vou vir aqui, ó, em texto barra CSV, que esse aqui é o formato do arquivo que a gente disponibilizou para você, beleza? Se fosse uma pasta de trabalho do Excel, a gente teria que entrar lá em pasta de trabalho do Excel, mas esse aqui é um arquivo CSV. Então eu vou vir aqui em base filmes, ó, na pasta que a gente já selecionou aqui. Se você provavelmente baixou esse arquivo e não salvou ele em um lugar, ele vai estar aqui, ó, na sua parte de download do computador. Beleza? Então eu vou clicar aqui em base filmes, show de bola, dei 2 cliques e aí ele vai abrir pra gente a parte de trazer os dados, tranquilo? Então o que eu vou fazer aqui? A gente tem aqui o título do filme, o gênero dele, tenho aqui o tempo de filme e o estúdio que produziu esse filme, beleza? Então eu vou vir aqui em transformar dados. Quando a gente quer alterar os dados que aparecem aqui pra gente, a gente sempre vai ter que vir aqui no transformar dados, que é a ferramenta de tratamento de dados do Power BI, que se chama Power Query. Então aqui a gente vai usar o Power Query sempre quando a gente quer mudar os dados que aparecem aqui pra gente. E aí agora o que a gente vai fazer, galera? Primeiro, a gente pode trocar o nome dessa coluna aqui, ó. Então eu vou dar 2 cliques aqui, ó. Se eu der 2 cliques bem no nome dessa coluna, ele vai trocar aqui para mudar pra gente, beleza? Então, ó, já dei 2 cliques aqui e eu vou botar filme, por exemplo, e dar um enter, tranquilo? E agora sim, agora a gente tem um problema aqui, que é o seguinte, eu quero passar essa coluna aqui de filme, de tempo de filme, para horas. Só que se eu chegar aqui e só transformar para hora, não precisa fazer, tá? Você vir aqui e transformar para hora, vai dar um número super errado, tá vendo? Não é bem assim, o Power BI não vai funcionar desse jeito. Então, o que a gente vai precisar fazer? Para a gente entender como que a gente passa para horas, a gente precisa entender como que o Power BI trabalha com dias e horas aqui, qual é a lógica dessa ferramenta. Para isso, a gente separou aqui um bloquinho de notas para auxiliar na explicação, tranquilo? Então, vem comigo aqui, olha só. Aqui em cima, eu tenho um número inteiro e a data equivalente a esse cara. Então, cada data no Power BI, ela é equivalente a um número. Então, por exemplo, o primeiro dia da história do Power BI é o dia 1, que é o 1/1/1900. O segundo dia da história do Power BI é o dia 2/1/1900. O dia 31 é o dia 31/1/1900. E depois, o número 32, ele é equivalente ao dia 1/2/1900. Então, basicamente, a gente tem aqui uma tabela que é equivalente a cada dia, ele é equivalente a um número inteiro. Então, cada dia no Power BI ela é equivalente ao número inteiro. Beleza. Só que se eu quero representar, por exemplo, se um dia, né, um dia inteiro vale uma unidade, para horas a gente pode trabalhar com números decimais. Então, por exemplo, se um dia é equivalente ao número 1, 0,5 são equivalentes a 12 horas. 0,75 é equivalente a 18 horas. 1 sobre 24, né, se eu pegar o resultado de 1 dividido por 24, vai dar basicamente uma hora, beleza? Então, quando eu falo de números inteiros no Power BI, eu tô tratando de dia, por exemplo. Se eu chegar aqui, por exemplo, no Power BI e colocar essa coluna aqui para data, esse cara aqui, ó, que era o 107,
ou 103, por exemplo, ele vai dar de 12 do 4 de 1900. Por quê? Se a gente seguir essa lógica daqui, até o dia 103 vai dar lá o dia 12 do 4 de 1900, beleza? Então, por isso que eu não consigo trabalhar de fato aqui com horas. Então, o que eu vou precisar fazer? Eu vou precisar entender como que eu vou proporcionalizar esses caras aqui em um dia. Então, o que eu vou ter que olhar e fazer? Eu vou olhar e falar, pô, beleza, isso aqui eu não posso transformar para dia, não posso transformar para hora de cara, mas eu preciso olhar para isso e ver algum jeito da gente diarizar isso aqui. Vamos lá. Então, sempre que você quiser fazer alguma conversão aqui usando o Power Query, o que você vai ter que pensar? Beleza, eu quero passar esse cara aqui de números inteiros para minutos, né? Para horas, né, no caso. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que pegar e dizer para o Power BI que aquilo ali está em horas. Então, eu vou olhar para cá e vou falar, pô, os meus números inteiros, eles não são representados por minutos? Se eu quiser transformar isso em um dia, eu tenho que dividir pela quantidade de minutos que tem em um dia. Então, quantidade de minutos que tem em um dia é o quê? 24 horas e cada hora tem 60 minutos. Basicamente, esse cara aqui, ele vai dar o número 1440. Então, o que eu vou fazer? Se eu quisesse pegar aqui e trazer esse cara para minutos aqui no Power BI, o que eu vou precisar fazer? Então, eu abri o Power Query aqui e agora eu vou vir aqui na guia transformar, clicar na coluna tempo de filme e aqui, ó, eu posso vir aqui, ó, em padrão, tá vendo? Aqui eu vou vir aqui no dividir e agora, ó, vamos lá, esse número aqui era o 103, então basicamente ele tem 1 hora e 43 minutos. Então o que eu vou fazer? Eu vou dividir aqui, ó, por 1440, beleza? Então, ó, dividi por 1440, dei um ok. Agora ele vai vir em número decimal, faz sentido pra caramba. Lembra que a gente falou que número decimal era questão de hora? Agora sim, ó, eles estão muito mais parecidos com isso aqui, ó, 0,75, 0,5, do que aquele 103, 108 e etc. Então, o que eu preciso fazer agora? Vou clicar nesse 1.2 aqui e agora eu consigo jogar ele para hora. Na hora que eu jogo para hora, 1 hora e 43 minutos, 1 hora e 48, 2 horas e 26, 2 horas e 28. Beleza? Então, dessa forma, a gente consegue tratar os dados e para levar esse cara lá pro Power BI, o que eu vou fazer? Página inicial, fechar e aplicar, e aí ele já vai vir para o Power BI. Você vai ver que os dados já vão estar basicamente ali em horas, ó. Na hora que eu venho aqui nessa segunda guia, ó, eu já tenho aqui o tempo de filme, o formato dele aqui no tipo de hora e etc. Lucas, não quero deixar os segundos aqui, ó. Então o que eu vou fazer? Vou vir aqui, ó, no formato, clico nessa setinha e agora eu posso colocar aqui, ó, como short time, tá vendo? Então, ó, short time. E aí, basicamente, ele vai entrar aqui como 1 hora e 43, 1 hora e 48, 2 horas e 26 e assim por diante. Beleza? Bom, espero que tenha feito muito sentido para você. Se você chegou nesse vídeo e gostou desse vídeo, achou esse vídeo direto ao ponto, explicativo, rápido, comenta aqui embaixo o que você achou. E não se esquece, se você quiser receber mais videoaulas como essa, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para você não ficar de fora. Fechado? Tamo junto, até a próxima, um abraço.